Olá, pessoal, nessa videoaula eu vou ensinar a fazer essa bolsa. Ela está aqui com a largura de 44 centímetros. E ela está com um comprimento de 42 centímetros. Dependendo do peso que vocês colocarem aqui, ela vai ficar maior, porque os pontos chegam no lugar. É, caso vocês. Prefiram fazer um tamanho um pouco maior? Eu fiz essa aqui antes. Ó, é uma peça piloto. Eu fiz ela maior ainda. Essa tem 15 carreiras. Essa tem 17 carreiras. Então, quer fazer maior? É só continuar trabalhando as carreiras aqui. Tá bom? É... Eu usei agulha de número 3,5. Quem tem atenção do ponto apertado, precisa usar uma agulha número 4 ou 4,5, tá? Para não alterar tanto o tamanho. Não fiz outras peças com outros números. Usei o barbante de número 6. É, eu usei esse aqui, ó. Usei Bandeirantes número 6. Usa a marca que vocês acharem melhor, tá? Não tô indicando marca, não. É, porque às vezes a gente indica marca e a pessoa não, não acha para comprar. Então isso é muito ruim, né? Então usa a marca que vocês acharem melhor, tá, gente? Esse é o cru. E esse daqui é essa cor aqui, um marrom, né? Um bege. Ele é um bege bem escuro. Ele é a cor número 34, aqui, ó. A cor aqui embaixo, ó. 34 da Fial. Ele tem a Tex 908. Esse bandeirante tem a Tex 885. Só que é muito próximo, tá? A espessura da linha, do, do barbante, ele é bem próximo. Deixa eu mostrar aqui um detalhe dessa bolsa. Eu fiz um porta-celular, é porque a bolsa é muito grande, né? Então, é bom ter um porta-celular aqui pra não, não ter que ficar procurando o celular dentro da bolsa. Então, é opcional. Não quer fazer, não faz, não. Mas eu, eu gosto de fazer um, um porta-celular aqui. Bom, quantidade de material que vocês vão estar usando aí. É um quilo. Dá pra. Ó, para quem for fazer de duas cores, importante, tá, gente? Vai fazer duas cores? Compra esse de 570 metros aqui, ó. E o fial, ele tem um menorzinho também. Mas tem outras marcas, então eu deixo livre. É e 570 metros, ó, é metros, tá, gente? ó. 570 metros dá para fazer, tem que ser dois, tá? Gente, dá para fazer aí a bolsa Ai, Jane. Mas eu quero fazer uma cor só, compra um quilo. Um quilo dá para fazer a bolsa inteira, tá bom? Bom, passei todas as informações, então vamos lá. Vamos dar início prendendo a linha na agulha. Não conta essa corrente. A partir de agora, nós vamos trabalhar 50 correntes. Então vamos lá, eu já contei uma, duas, três, quatro. Vou trabalhar aqui 50 e eu já volto. Prontinho, feito 50 correntes. Vou contar uma, duas, três, na número quatro. Trabalho em um ponto alto. Sigo trabalhando um ponto alto para cada argola que nós temos aqui na nossa base. Então vamos seguir lá no finalzinho. Eu volto com vocês. Prontinho, olha, eu já trabalhei um ponto alto para cada argolinha da nossa base. Aqui nessa última argola, eu vou trabalhar sete pontos altos. Então, ó, já vou contar esse: um, dois, três, quatro, cinco. Seis e sete, feitos sete pontos altos, eu venho dentro desse que tá aqui do lado, ó. Esse aqui ainda pertence ao sete, tá, gente? Ó, dois, quatro, seis, sete. É aqui nesse que tá aqui, ó, na frente, e trabalho um ponto alto. Agora, eu sigo trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Ele vai ficar sempre. É, um de frente com o outro, olha, sempre vai ficar um de frente com o outro. Vamos trabalhar assim até o final da carreira. Lá no final eu volto com vocês. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Falta trabalhar aqui dentro. Ó. A corrente e esse ponto, eles estão no mesmo lugar, aqui, ó. Eu preciso de sete pontos altos. Então eu já tenho dois. Então aqui dentro, ó, eu trabalho mais cinco para completar o sete um dois três três quatro e cinco contando com esses dois que estão no mesmo lugar ó sete então agora vamos vou contar aqui uma duas finalizo na terceira corrente com o baixíssimo carreira número um finalizada Vamos iniciar a carreira número dois. Eu venho aqui dentro desse ponto que tá aqui na frente, ó, e trabalho um ponto baixíssimo. Só pra mim é, começar a carreira número dois desse ponto. Trabalho, subo três correntes no mesmo lugar, trabalho um ponto alto. Então, eu fiquei com um aumento aqui, ó. Sigo trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Lá no canto, eu já volto. Cheguei aqui no canto, esse ponto aqui da frente, ó, é o primeiro do sete. Aqui, ó. É aquele primeiro do sete, ó. Então, é aqui dentro que eu vou começar o aumento. Os aumentos. Então, eu venho aqui dentro, ó. Trabalho dois pontos altos. Vou no seguinte. Trabalho dois pontos altos. Vou trabalhar uma sequência de três aumentos. E vou no seguinte, dois pontos altos. Então, eu já tenho aqui. Uma sequência com três aumentos. Dois pontos no mesmo lugar. No seguinte, um sozinho. Agora, eu começo tudo de novo. Vou trabalhar uma sequência com três aumentos. Então, vamos lá. Primeiro aumento, dois pontos no mesmo lugar. Aqui no seguinte, meu segundo aumento. E aqui no seguinte, meu terceiro aumento. Então ficou assim, ó: um, dois, três e um ponto sozinho. Um, dois, três. Três de um lado, três do outro e um sozinho no meio. Então vamos seguir. Agora, vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base. Lá no finalzinho, eu volto. Pronto, vamos fazer aqui agora o nosso canto. Para vocês é, se localizarem, aqui eu tenho o meu primeiro aumento, ó. Então, desse ponto, desse ponto aqui, ó, até esse meu primeiro aumento aqui, ó. Aqui atrás, tá vendo, ó? Então desse ponto até esse ponto, eu tenho 45 pontos altos. Aí eu tenho aqui meu último aumento, ó. Então, vou separar aqui, ó. Desse ponto aqui, ó, até esse ponto onde eu parei, eu também tenho 45, tá bom, gente? Então ficou certinho, 45 de la... 45 de um lado, 45 do outro e os aumentos nas laterais. Então vamos aumentar aqui também, ó. Esses dois que estão junto aqui, ó, eles fazem parte daquele aumento que nós fizemos aqui na no canto, ó. Tá vendo? Esse aqui, ele tá aqui junto com o aumento, ó. Vou aproximar bem para vocês verem, tá gente, ó. Bom, então vamos lá. Aqui dentro eu trabalho o meu aumento, dois juntos no mesmo lugar. Então lembra que é uma sequência de três aumentos, ó. Já trabalhei um. Esse é o meu segundo aumento. Dois pontos no mesmo lugar e o terceiro aumento. Pronto. Já trabalhamos aqui a nossa sequência de três aumentos. No seguinte, eu trabalho um sozinho. Da mesma forma que foi feito lá do outro lado. No seguinte, eu trabalho dois juntos. Um e dois. No seguinte, eu trabalho dois juntos novamente, aqui dentro, ó. É atrás da corrente. A minha corrente está aqui. É atrás da corrente. Lembrando que esse aumento, ele corresponde ao ponto da frente, tá? Esse aumento inicial, ele tá no ponto da frente, ó. Então, aqui atrás tá vazio. Então, aqui eu trabalho meu outro aumento. Pronto. Vou contar uma, duas, aqui na terceira corrente eu vou finalizar com um baixíssimo. Deixa eu mostrar aqui para vocês, então. Olha só. Um, dois, três, um sozinho. Um, dois, três, aumento. Tá bom? Então os dois lados ficou igual. Vamos iniciar a carreira, deixa eu puxar aqui para não ficar tão grande esse ponto. Vamos iniciar a carreira número 3. Carreira número 3, eu vou iniciar daqui, ó, desse ponto mesmo. Então eu vou trabalhar três correntes sobre o meu aumento, ó, esse aumento, eu vou trabalhar um aumento, outro aumento. São dois juntos no mesmo lugar. Agora eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base. Aqui no canto eu volto. Cheguei aqui no canto, esse é o meu primeiro aumento, ó. Então, eu vou manter aumento sobre aumento. Dois pontos altos no mesmo lugar. Agora, para chegar nesse aumento, eu vou trabalhar um ponto alto sozinho aqui, ó. Então, um ponto alto entre um aumento e o outro. Vou aqui no meu aumento, ó, e trabalho outro aumento. Dois pontos altos no mesmo lugar. Aqui no seguinte, um ponto alto sozinho. Na verdade, eu só vou manter os aumentos, mas eu vou trabalhar um ponto alto entre um aumento e o outro. Aqui no seguinte, eu vou manter o meu aumento. Aqui ó, eu tenho um ponto alto sozinho, ó. Então eu vou trabalhar um ponto alto desse lado e um ponto alto desse lado. Agora eu venho aqui pro meu aumento e vou repetir o meu aumento. Não se preocupe que a bolsa, que a peça vai emborcar, tá, gente? Ó, já trabalhei aumento sobre aumento, agora um sozinho. Sobre meu aumento, outro aumento, dois juntos, no mesmo lugar. Aqui no seguinte, um sozinho. E aqui no último aumento, outro aumento. Eu já vou voltar aqui pra mostrar, tá? Então ficou assim, ó: um aumento, um ponto alto sozinho. Um aumento, um ponto alto sozinho, um aumento, um ponto alto sozinho, do lado um ponto alto sozinho também, um aumento, um ponto sozinho, um aumento, um sozinho, um aumento e agora sigo até o final da carreira com um ponto alto para cada ponto alto da base. Vamos finalizar a carreira número 3. Eu tô aqui bem nesse aumento, ó, no primeiro aumento. Então eu vim em cima dele e trabalho outro aumento, dois pontos altos no mesmo lugar. No seguinte, trabalho um sozinho. Da mesma forma que foi feito do outro lado. No seguinte, aumento, ó. então, outro aumento. Dois pontos altos no mesmo lugar. No seguinte, um sozinho. E no seguinte, meu terceiro aumento. Então, até aqui eu tenho um aumento um sozinho, um aumento, um sozinho e um aumento. Agora eu vou trabalhar dois pontos sozinhos, ó, um ponto alto aqui no meu ponto alto seguinte e um ponto alto no meu ponto alto seguinte. Não teve aumento aqui nesse canto, ó. Agora cheguei aqui no meu aumento novamente, ó. Então, outro aumento. Um ponto alto e mais um ponto alto no mesmo lugar. Venho aqui no meu seguinte, um sozinho. Na verdade, vou repetir o que foi feito desse lado, ó. Cheguei aqui no meu aumento novamente, ó. Então, dois pontos altos aqui dentro, um e dois. Pronto. Agora vamos sinalizar. Aqui, olha, nesse espaço não trabalha, por quê? Dá a impressão que tá faltando ponto, né? Tá não. Porque essa corrente, ó, essa corrente inicial, ela pertence a esse ponto, tá bom, gente? Então não está tá certinho aqui, ó. O aumento pertence ao ponto da frente e a corrente pertence a esse ponto de trás. Então agora é só finalizar. Vou contar aqui uma, duas na terceira. Finalizo com um baixíssimo. Então a carreira número três finalizada. Agora a carreira número quatro. Nós vamos subir três correntes e vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base. Então já vem logo nesse da frente aqui, ó. E trabalho um ponto alto. Então, agora vamos seguir com um ponto alto para cada ponto alto da base. No final da carreira, eu volto. Não tem mais aumento, tá? Acabou, só vamos circular. Cheguei aqui na... no final da carreira. Essa é a carreira que eu trabalhei somente um ponto alto para cada ponto alto da base. Eu não trabalho aqui, ó. Da impressão, né, que tá faltando ponto. Mas a corrente, ela pertence a esse ponto, ó. Então, não trabalha aqui. Conto uma, duas, finalizo na terceira então, ficou assim. Então, eu fiquei com um total aqui de 128 pontos altos. É necessário essa quantidade de pontos altos para que as carreiras seguinte dê certinho. Agora, eu vou trabalhar uma carreira de ponto baixo. Mas esse ponto baixo, eu vou sempre começar dessa forma. Dá uma puxadinha aqui, ó. Na verdade, não precisa nem puxar muito, ó. Só chega até o final aqui, que ela já fica com um tamanho bem bom. Muito bom. Tá? Porque se deixar aqui na pontinha da agulha, ó, ela fica muito pequenininha. Então, puxa aqui, ó, que ela já fica com um tamanho bem bacana. O meu primeiro ponto baixo, ele é no mesmo lugar que eu finalizei. No mesmo lugar mesmo, é aqui, junto, ó. Então, eu já começo com o meu ponto baixo aqui, ó. Porque aqui eu vou contar ele como. É, como um ponto para continuar com 128. Então, vamos lá, ó, então, aqui eu já tenho um. No seguinte, ó, meu seguinte tá aqui do lado, ó. Também trabalho um. Então, vamos trabalhar um ponto baixo para cada ponto alto da nossa base. Aí no final da carreira, eu volto. Vamos finalizar a primeira carreira de ponto baixo. É, eu não vou cortar o fio, tá? Porque eu não vi necessidade. Se vocês acharem que é melhor cortar a cada duas carreiras, vocês cortam, mas vai ficar muito fio pra arrematar, gente. Uh, eu vou mostrar aqui, ó. Como que ficou sem cortar? Aqui, ó. Vai ficar com esses fios aqui, ó. Quando vocês viram a peça assim, ó, vira desse lado, não dá pra ver, tá? Ó, onde tá minha corrente aqui, ó. Então, não, não dá para ver o fio que tá lá dentro. Por isso que eu não, não cortei. E também para ficar uma peça mais rápido, né? Porque se é cortar, ela tem que ficar arrematando aí a cada carreira, né? Bom, então, como eu não vou cortar, eu vou pegar o meu outro fio aqui, ó. Eu vou usar o cru, é, número 6 também, né? Então, eu vou finalizar assim, ó. Aqui tá aquele meu ponto baixo inicial, ó. Aquele primeiro ponto baixo. Ah, já tava até com agulha no lugar. Aqui, ó. Então, eu venho aqui, busco esse fio e finalizo com ele. Aqui, ó. Finalizo aqui, ó. Dessa forma. Puxa esse fio, esse outro fio dessa outra cor. Vou falar outra cor, porque às vezes você não. É, as pessoas vão estar usando aí uma outra cor, né? Então, puxa. Vamos deixar ele grande aqui atrás, ó. E esse aqui também, ó. Não pode ficar assim, não. Tem que puxar. Tanto esse quanto esse aqui, ó. Depois precisa arrematar, tá? Só esse aqui, ó. Aí os outros a gente. A gente é, nós vamos seguir aí sem, sem precisar arrematar nenhum fio. Bom, então vamos iniciar. Uma, duas e três. Ó, esse é o meu. Esse, esse ponto. Essa corrente ela corresponde a esse ponto baixo aqui, ó. É, eu não vou trabalhar no próximo. Em cima, na carreira de cima. Eu vou trabalhar no próximo, mas pegando na parte de baixo, ó. Vou até aproximar para vocês verem aqui, ó. É aqui. Só que é nessa carreira. Só que pegando ele junto com esse ponto que tá aqui embaixo, ó. Então vamos passar a agulha e vamos, vamos trabalhar um ponto alto. Venho no ponto que tá do lado, ó. Esse tá do lado, ó. E trabalho o ponto número 3. Então agora vamos deixar esses fios tudo aqui em espera. Então nós vamos trabalhar sempre com uma sequência de três pontos altos, uma corrente, pulo o meu ponto alto, meu ponto baixo, desculpa gente, pulo ponto baixo, seguinte, vou para o seguinte e trabalho um ponto alto. Ponto alto número dois, ele é no seguinte, mas pegando ele na carreira de baixo. Trabalha um ponto alto. E o ponto alto seguinte é esse que tá aqui do lado, ó. Aqui atrás eu não trabalhei, mas eu trabalhei embaixo. Então é aqui do lado. Trabalhar mais um. Uma corrente, pulo um ponto da base e vou para o seguinte, trabalho um ponto alto. Vou para o seguinte, trabalho um ponto alto, mas pegando na carreira de baixo. E aqui do lado um ponto alto. Vamos fazer mais um. Uma corrente, sempre uma corrente de separação. Pulo um, vou para o seguinte, trabalho um ponto alto. Venho aqui no seguinte, ó, se localiza pelo seguinte, é esse aqui, ó. Só que pegando ele aqui embaixo. E no seguinte, um ponto alto. Então, ele ficou múltiplo de quatro, ó. Um, dois, três, pula um quatro. Um, dois, três, pula um quatro. Um, dois, três, pula um quatro, e por toda a volta dessa mesma forma, não tem alteração, tá? Vamos trabalhar. Por toda a nossa primeira volta. E chegando aqui no finalzinho, eu já volto. Bom, vamos finalizar a nossa carreira? Ó, sobra um ponto aqui, tá, gente? Ó, dá certinho. Já trabalhei uma corrente? Vou contar uma aqui, ó. A uma corrente, ela tá bem embaixo aqui, ó. Na terceira corrente, contando de baixo para cima. Então, finalizamos com um baixíssimo. A carreira número um finalizada. Agora eu vou trabalhar uma carreira de ponto baixo. Essa carreira de ponto baixo também temos que ter 128 pontos baixos, como todas, né? Então eu não vou nem ficar repetindo que todas as carreiras precisamos de 128 pontos baixos para poder dar certinho. Dá uma puxadinha assim, não puxa muito, não, ó. Só uma puxadinha, porque é desse, nesse mesmo lugar que eu começo com o meu ponto baixo, tá? Eu prefiro trabalhar assim porque ele fica bem visível. Quer ver, ó? Então no mesmo lugar, ó, um ponto baixo. Aqui, olha como ele fica bem visível, o meu ponto baixo. Porque o ponto baixo, gente, pelo menos eu, né? Eu acho que ele fica tão. O início e o fim, ele fica muito parecido. Então, fazendo dessa forma, ele fica bem visível aqui, ó. Ó, tem um aqui do lado, né? Então, eu tenho três pontos altos. Então, eu vou ter três pontos baixos. Já tenho um, dois e três. Venho na minha corrente, trabalho um ponto baixo. Vem em cima do meu primeiro ponto alto. Trabalho um ponto baixo. Seguinte, um ponto baixo. Seguinte, um ponto baixo. Aqui dentro da minha corrente, um ponto baixo. Ou seja, para cada ponto alto da base nós vamos trabalhar um ponto baixo. Para cada corrente nós vamos trabalhar um ponto baixo. Então vamos seguir, ó. Em cima desses três, três pontos baixos. Na corrente, um. Já começa logo no primeiro, porque tem que ser um para cada um. Ó. Um, dois e três. E começa tudo novamente. Final da carreira eu volto pra gente já trocar o fio. Pronto, vamos finalizar a nossa carreira de ponto baixo aqui dentro desse meu ponto baixo aqui, ó. Aquele primeiro lá que nós iniciamos. Então coloca a agulha aqui, ó. Vamos finalizar, mas com o fio da outra cor, tá? Então, ó, já pega nele. Não puxa, não puxa muito, tem que deixar ele um pouco mais solto para não repuxar a peça e finaliza com ponto baixíssimo. Aqui, ó, baixíssimo, finalizamos. É... Primeira coisa que tem que fazer é dar uma puxadinha nesse fio aqui, ó. Pode puxar, ó, puxa para ficar bem preso aqui, ó, pra não ficar aquele pontão grande aqui atrás. Bom, agora ele vai ficar, à espera, Me espera aqui, ó, deixa ele do lado e vamos seguir. Então, vamos iniciar. É, dá uma puxadinha aqui no fio, não muito, gente, ó. Só pelo menos no tamanho da agulha aqui de trás, ó. Pra ficar com o tamanho. É, que dê para ver depois pra gente contar no final, né? Três correntes. Então, vamos lá. Uma, duas e três correntes. Mas eu vou iniciar nesse ponto da frente, ó. Porque eu tenho que pular esse. Se eu vou pular, ele tem que ter um ponto, ba um ponto, uma corrente aqui no meio, ó. Então, três correntes, mais uma. Que é a corrente de passagem. É essa corrente de passagem aqui, ó. Essas correntes que eu deixo de passagem. Então, quatro correntes. Pulo o meu ponto seguinte, ó, vou pular ele. Venho aqui no meu seguinte e trabalho um ponto alto. O meu ponto, deixa o fio aqui em espera, gente. Aqui. O meu ponto seguinte é aqui dentro, ó, aqui dentro desse espaço. Agora fica mais fácil, porque a gente já vai se localizar aqui dentro, ó. Então, vem aqui dentro, trabalha um ponto alto. Do lado, o do lado dele é aqui, ó. É aqui do lado, ó. Em cima desse ponto aqui, ó. Um ponto alto. Porque nós pulamos esse aqui, ó. Pulamos, não, né? Trabalhamos embaixo. Então, do lado é esse aqui, ó. Agora, nós vamos seguir o mesmo padrão. Uma corrente. Pulo um ponto da minha base, no meu seguinte trabalho um ponto alto, ó. O seguinte, vamos nos localizar aqui, ó. Tenho esse ponto alto. Tem um ponto baixo em cima dele. É aqui do lado, ó, que corresponde a esse ponto aqui, ó. Então, ó, um ponto alto. Aqui dentro, um ponto alto. Essa carreira é só ponto alto. E aqui do ladinho, que corresponde a esse ponto aqui, ó, na mesma direção, um ponto alto. E vamos começar tudo de novo. Uma corrente, pulo uma, um ponto baixo da base, vou para o seguinte e trabalho um ponto alto dentro do meu espaço, um ponto alto e aqui do lado um ponto alto. Vamos fazer mais um. Uma corrente, pulo um ponto da base, vou para o seguinte. Ó, tem que ficar sempre aqui do lado, tá gente? Que é em cima desse, ó. Um ponto alto. Aqui dentro, um ponto alto. E do lado, um ponto alto. Que corresponde a esse ponto aqui. Uma corrente. Pulo um. Seguinte, um ponto alto. Aqui dentro, um ponto alto. E aqui do lado, um ponto alto. Vamos trabalhar assim por toda a nossa carreira? Ó. Vai ficar desse jeito, ó. Aqui no final, eu volto. Vamos finalizar então aqui a nossa primeira carreira de ponto alto, pontos altos. Ó, já trabalhei aqui meu meu grupinho aqui atrás, pulei um, trabalhei aqui na frente. Meu próximo ponto alto, ele é aqui dentro, ó. Essa corrente, ela corresponde ao meu ponto alto. Olhando assim, ó, dá a impressão que tá faltando ponto que vai sobrar aqui, ó. Não sobra, gente. Essa peça, ela dá certinho até o final, tá? Por quê? Porque essa linha aqui tá grande, ó. Então, nós temos que pegar esse fio, aqui, ó. São só dicas, tá, gente? Para ficar mais fácil aí o nosso trabalho. E puxa, ó, quando puxa, ele some. Ele some e sobra somente um ponto aqui, ó. Então nós vamos trabalhar um ponto alto aqui dentro, ó, para finalizar aquele nosso motivo. Então, ó, um ponto alto. Como essa corrente ela corresponde a um ponto alto, então é, nós vamos contar três, contar duas e finalizar na número três. Lembra que eu falei assim, ó? Vamos deixar esse ponto um pouquinho maior pra gente localizar ele. Aqui, ó. Um, dois, e aqui no três, finalizo. Do lado dele tem a corrente, ó. A corrente de passagem, tá bom? Então, finaliza aqui, ó, com o baixíssimo. Então, nós. É, deixa eu puxar mais aqui. Então, fica dessa forma, ó. Então, agora nós vamos trabalhar uma carreira de pontos baixos. Como eu já disse, eu vou iniciar todas as carreiras de ponto baixo do mesmo jeito. Então, é no mesmo lugar, ó, no mesmo lugar. Fica assim, ó, é assim mesmo. E trabalha um ponto baixo. Venho aqui dentro um ponto baixo. Gente, eu vou seguir ainda por mais umas duas, três carreiras, porque até o final é repetições. Quem já entendeu o esquema, já passa para frente aí vai lá para o final, para é, pra gente já começar o acabamento, tá? Quem não entendeu, continua aqui comigo, que eu ainda vou acompanhar aí pelo menos umas três carreiras, mas não tem alteração. É tudo repetição a partir de agora. Um ponto baixo aqui dentro. Então vamos repetir essa carreira de ponto baixo aqui, ó. Um ponto baixo aqui do lado, ó. Eu tenho três pontos altos. Então eu tenho que trabalhar três pontos baixos. Eu tenho uma corrente, então eu tenho que trabalhar um ponto baixo. Três pontos altos, três pontos baixos. E vamos seguir até o final da carreira. Final da carreira eu volto pra gente já tá iniciando com a carreira de cor clara. Vamos finalizar então a nossa carreira de ponto baixo. Ó, já trabalhei um aqui em cima desse ponto. Um aqui no meio. E aqui do lado é aquele um ponto baixo que nós iniciamos. Então nós temos três aqui também, ó. Então, nós vamos finalizar aqui nesse ponto baixo, ó. Passa a agulha e busca o fio. Eu vou buscar o fio claro. Que agora eu vou trabalhar uma. Vou começar tudo de novo. Vou fazer essa e depois essa. Então, eu busco aqui o fio claro. Passo aqui, ó. Puxa esse. esse essa outra cor. Ó, pode puxar mesmo, tá? Puxa para travar. Tá vendo que tá grande aqui, ó, puxa também, puxa os dois, gente, é só puxar, ó, puxa, pronto. Puxa, mas assim, essa primeira corrente aqui agora, ó, ela tem que ficar um, no, pelo menos do tamanho da agulha aqui, ó. Pra, pra gente conseguir contar ela no final, ó. Uma, duas, três. Na carreira anterior, gente, é muito importante isso, porque uma carreira nós vamos é, iniciar assim, e a seguinte a gente, nós vamos iniciar da forma que iniciamos essa aqui, ó. Essas três correntes, ela corresponde a um ponto alto. Agora o meu ponto alto de número dois, ó, era para ser aqui, né? Mas pegando aqui embaixo, aqui dentro, na verdade. Ó, tô aqui. Então é aqui dentro, ó. Trabalho um ponto alto. Pode não precisa deixar esse ponto muito pequeno também, não, tá, gente? Para não repuxar. Aqui também, ó. Cuidado para não repuxar. Agora eu venho aqui do lado, ó, do ladinho, um ponto alto. Vou trabalhar uma corrente, pulo um ponto da minha base, vou para a seguinte, um ponto alto. Venho aqui dentro, um ponto alto. Venho aqui do lado, um ponto alto. Então, essa carreira eu vou trabalhar ela inteira dessa forma. Final da carreira eu volto para a gente iniciar a carreira de ponto baixo. Mas não tem alteração, tá? É que eu vou seguir ainda por mais, algum, mais um pouco e depois eu, eu já vou falar quantas carreiras é, eu vou fazer, tá? A quantidade de carreiras é livre. Se você quer fazer maior, faça maior. Quer fazer menor, faz... dá pra fazer menor também, tá bom? Final da carreira eu já volto. Vamos finalizar então a nossa carreira de pontos altos. Ó, pula um, tá? Ficou na dúvida que tem ponto aqui, ó. Puxa o fio que a dúvida vai embora. Cadê? Ó, tá vendo? Ó, tem um fio, tá aqui, ó. Puxa, ele some e a dúvida some também. Porque daí sobra só, só um. Aqui, ó. Opa, aproximei muito. Aqui, ó, tá vendo? Porque, é, como eu já fiz uma peça antes, chegava no final, às vezes, até eu ficava em dúvida. Nossa, mas tá sobrando ponto. Aí, puxou o ponto some, tá? Ó, finaliza uma corrente. Já trabalhei meu bloquinho com três. Pula esse daqui, ó. Conta uma, duas, finaliza na terceira. Então, vai ficar assim. Vamos começar aquela carreira de ponto baixo? Ó, no mesmo lugar. Um. Aqui no seguinte, um. Então, três pontos baixos sobre três pontos altos. Aqui eu a corrente, um. E vamos seguir. Final da carreira, eu volto. Pronto, olha, vamos finalizar a carreira de ponto baixo. Já trabalhei meu ponto baixo aqui dentro. Agora, eu vou finalizar bem aqui, ó, no ponto baixo que nós iniciamos a nossa carreira. Lembrando que agora, vou trocar o fio. Então, ó, só passa a agulha e busca o fio da outra cor. Passa aqui dentro. E finaliza aqui com o baixíssimo. Dá aquela puxadinha. Às vezes, no final da carreira, precisa puxar de novo, tá? Então, ó, deixa eu mostrar aqui como tá ficando. Então, ele fica aqui, ó. Agora, nós vamos começar tudo de novo. Então, vamos lá. Não deixa esse fio pequeno, tá, gente? Uma. Duas e três. Então, essa carreira é aquela carreira que nós temos uma corrente aqui, ó. É de quatro, porque nós vamos pular esse da frente, ó. Então, vamos lá, ó. Quatro. Três corresponde a um ponto alto, uma é a corrente de passagem. Pula esse ponto, vou para a seguinte e trabalho um ponto alto. Aqui dentro, um ponto alto. Aqui do lado, um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto da base, na seguinte, um ponto alto. Aqui dentro, um ponto alto. Aqui do lado, um ponto alto, e assim até finalizar a nossa carreira. Então, vocês vão contar. Chegando no final, conta aqui, ó, uma, duas, finaliza na terceira. Aqui dentro vai um ponto baixo e siga um ponto baixo para cada ponto alto da base e um ponto baixo para cada corrente. Carreira seguinte, vocês vão estar tá trocando de novo. E assim, vocês vão estar tá trocando a cada duas carreiras. Uma ponto alto, uma ponto baixo, uma ponto alto, uma ponto baixo. É, eu vou passar agora a quantidade de carreira que vocês vão estar tá fazendo, que vocês vão fazer. É, como eu já disse, pode ser feito maior ou menor. Bom, para ficar desse tamanho, né? Já passei a medida lá no início, né, gente? Ó, deu 41 e centímetros no total. Só que com essas carreiras aqui, trinta e seis centímetros. Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu estou nessa carreira. Aqui, ó. Minha peça tá aqui, tá, gente, ó? Estou nessa carreira. Então, vou contar o total, ó. Uma. Mas eu vou contar uma, tá, gente? Porque tem duas, porque uma é ponto baixo. Mas eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis e dezessete, ó. Dezessete. Aqui eu estou na uma, duas, três. Comecei a número quatro. Se vocês é, preferirem fazer dezessete carreiras, vocês façam. Aí, a, peça, a bolsa fica mais é grande, tá, gente? Essa bolsa aqui tá bem grande mesmo. Quer um pouquinho menor? Pode fazer um pouquinho menor, tá? Então, ah, gente, eu quero fazer 15. Faça 15. Eu não vou fazer desse tamanho. Vou fazer um pouquinho menor. Então, é, eu parei aqui nessa carreira dessa cor clara, ó. Eu vou parar nessa carreira de cor clara, ó. Então, eu vou, vou colocar o dedo aqui e vou contar com vocês, ó. Então, eu vou fazer um total de. Aqui, ó. Meu dedo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Então, 15 carreiras. E deixo livre para vocês quantas carreiras vocês vão fazer. Bom, então, trabalhando aqui as 15 carreiras. Eu volto pra gente trabalhar a carreira de ponto baixo e fazer esses espaços aqui. Eu, eu fiz uns espaços aqui. E também dá certinho, tá, gente? Com a quantidade de pontos que nós temos, dá certinho essa, dá certinho essa. Então, é uma peça bem tranquila. Vou fazer, então, aqui 15 no total, contando com essa. E volto pra gente dar continuidade. Pronto, olha só. Vou contar aqui junto com vocês. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 7 8 9 10 11 12 13 14 e 15. Então eu vou parar aqui, tá? Agora vamos começar com o acabamento. Trabalhei meu ponto baixo aqui dentro. Venho aqui na minha meu ponto baixo seguinte. Ó, já cortei o fio, tá? Esse é, essa outra cor eu não vou cortar, que eu vou seguir com ele agora. Então, finalizo com o baixíssimo, mas com o, essa cor escura. Puxo aqui, ó. Agora, eu vou trabalhar uma carreira de pontos baixos. Então, ó, no mesmo lugar, já começo. Lembrando que essa carreira também tem que ter a mesma quantidade de pontos. Eu vou pegar essa, esse fio aqui, aqui, ó, eu vou trabalhar em cima dele. Ó, então, vamos lá trabalhar uma carreira de pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto baixo da base. Lembrando de conduzir esse fio aqui, ó. Assim a gente já esconde. Finalzinho da carreira, eu já volto. Cheguei aqui no final da minha carreira. Eu vou finalizar em cima do meu ponto. Bem aqui em cima, ó, Com baixíssimo. E vou repetir. Mais uma carreira de pontos baixos. Então, vamos lá. No mesmo lugar, trabalho um ponto baixo e sigo agora trabalhando um ponto baixo para cada ponto baixo da base. Final da carreira, eu volto. Pronto. Vamos finalizar, então, a nossa carreira de número 2 de ponto baixo com essa cor. E número 3, porque eu tenho uma carreira aqui, ó, ponto baixo. Então, uma, duas, três. Então, vamos finalizar. Ó, venho aqui na frente, finalizo com o um baixíssimo. No mesmo lugar. Eu trabalho um ponto baixo, eu vou contar seis agora já contando com esse, então um, dois, três, quatro, cinco e seis. Feito seis, duas correntes, pulo um e dois, no número três vou começar tudo de novo, vou trabalhar uma sequência de seis pontos baixos, um, dois Três, quatro, cinco e seis. Uma, duas correntes. Pulo uma, duas. Na terceira, vou começar tudo de novo. Então, vamos trabalhar assim? Seis pontos baixos, duas correntes. Pula dois, seis pontos baixos até o final da carreira. Aqui no final, eu já volto. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. É, ficou múltiplo de oito, né? Ó, seis. Pula 2, né? Ó, 6, 7, 8. Então, começando de novo, 6, pulando 2 dá 8. Então, ficou múltiplo de 8. É, nós temos, tínhamos na carreira anterior 128. Então, 128 dividido por 8 dá número exato. Tá bom, gente? Dá, acho que 16, né? Se não tiver enganado, dá 16. Dá 16 espaços esse aqui, ó. Bom, então vamos lá. Então, chego no final, pulei 2, aqui, ó, pulei 2 e finalizei aqui no primeiro ponto. Então, Vamos agora é, trabalhar duas carreiras iguais. Então, vamos manter aqui os 128 pontos. Já comecei aqui com um, dois, três, quatro, cinco, e seis. Onde nós temos duas correntes, corresponde a dois pontos baixos. Onde nós temos seis pontos baixos, nós vamos também trabalhar seis pontos baixos. Então, vamos trabalhar essa carreira, finaliza aqui no início e começa de novamente. Então, vamos, eu vou trabalhar essa carreira e mais uma. E aí, volto pra fazer um acabamento. Cheguei aqui no final da minha carreira de ponto baixo, é a segunda, né, ó. Depois desse espaço que nós fizemos aqui. Agora, eu vou trabalhar assim, ó. Laçadinha na agulha, eu vou pular um, dois, três, e vou trabalhar aqui no número quatro, ó. Vou trabalhar sete pontos altos. Pode deixar esse ponto alto maior para não repuxar muito ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis sete Procura deixar esse ponto bem solto agora eu vou contar aqui ó uma duas três na número quatro prendo com ponto baixo vou começar de novo vamos pular ó vou aproximar aqui para vocês verem ó uma duas três na número quatro vou repetir sete pontos altos então vou trabalhar com essa repetição aqui por toda a volta dois três quatro cinco Seis. E sete. Aí, vamos pular. Uma, duas, três. Na número quatro, prendo com ponto baixo. Aí, pula uma, duas, três. Na seguinte, começo tudo novamente. Vou trabalhar assim por toda a volta. Aqui no final, eu volto. Prontinho, olha. Já percorri por toda a volta e vamos finalizar. Aqui, eu pulo uma, duas, três e finalizo aqui, ó. Na número 4 com o baixíssimo. Então, finalizada a nossa carreira. Agora, a alça, olha só, a alça vai ser em cima desse, ó. Vou já colocar de frente aqui um pro outro, ó. E depois eu vou colocar a alça nessa ponta também. Então, deu certinho nessa ponta e nessa ponta, ó. Então, vamos lá. Então, vamos virar. Eu vou trabalhar somente pontos baixos, tá? Vou, fazer, vou repetir o que eu fiz nessa aqui, ó. Então, são seis pontos baixos. Vamos virar aqui ao contrário, gente, ó. Vou virar aqui, ó. Vem aqui nesse primeiro, ó. Vem nesse primeiro ponto e trabalho um ponto baixíssimo. Agora nós vamos trabalhar aqui em cima. Venho aqui nesse primeiro trabalho um ponto baixo, são seis no total. Um no seguinte mais um, dois. Aqui no meio, ó, eu vou trabalhar dois pontos baixos no mesmo lugar. Já tenho quatro, ó, quatro pontos baixo. Aqui no seguinte cinco. E aqui no último seis. Somente isso que eu vou trabalhar é, em todas as carreiras. Então, agora vamos virar e vamos voltar. No mesmo lugar, ó, é no mesmo lugar. Aqui, ó. Vou trabalhar um ponto baixo. Vamos contar seis, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui no último, seis. Vamos virar e vamos voltar. Ó, no mesmo lugar. Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui dentro do último, seis, ó. Procura pegar nas duas argolas. Vamos virar e vamos voltar. No mesmo lugar, começa tudo novamente. Então, vai ficar desse jeito, ó. Eu vou trabalhar, trabalhar dessa mesma forma por 98 carreiras. É, eu vou trabalhar as 98, volto e falo quanto que deu em centímetros. Se vocês preferem malsa menor, faça um pouco menos carreira. Quer maior? Faça um pouco mais carreiras, tá? Então, eu vou trabalhar um total de 98. Eu já tô na carreira número três, ó. Um, dois, três. Tô iniciando a número 4. Então, eu vou finalizar aqui as 98 e eu já volto. Prontinho. É, eu trabalhei, eu falei 98, né? Só que, como eu fiz 100. Carreiras, fui contar que agora deu sem. Eu não vou desmanchar, não vou deixar assim. Então, deu sem carreiras. É... aqui uma observação bastante importante: é uma peça que os pontos vai chegar no lugar conforme a gente vai usando. Então, antes de medir, dá aquela puxadinha assim. Ó, pode puxar mesmo, tá? Gente, porque se a gente for carregar e peso na bolsa, essa o ponto vai chegar no lugar. E se fizer uma alça muito grande sem fazer isso, ó. Depois, ela fica muito grande. Então, o meu deu 73 centímetros, é, é, puxando, tá? Puxando, ela chegou a 73 centímetros, ó. Então, ficou assim. Agora, nós vamos cortar esse fio aqui, deixa um pedaço, ó. Um pedaço, não vou nem medir, gente, é um pedaço aqui pra gente costurar. Então, vamos cortar? Vou usar uma agulha de tapeçaria pra gente tá, opa, não, primeiro, pa, puxa aqui, ó. Puxa aqui pra travar, fica mais fácil. Vou passar aqui na agulha e eu já volto. Bom, então vamos achar lá o outro lado pra gente unir. Ó, coloca assim, um motivo de frente com o outro. Eu tô, eu tô bem no canto aqui, ó. Tô bem nesse canto, ó. Então coloca um motivo de frente com o outro que a gente já acha lá o outro lado. Aqui, ó. Então eu vou trabalhar nesse aqui. Agora, nós vamos pegar a alça. Procura é, dar uma olhadinha para não deixar ela enrolada assim, ó. Depois que costura, é muito ruim ter que desmanchar pra arrumar. Ó, só confirmar. Olha só, a minha não tá embolada, ó, tá certinha. Agora, vamos costurar. Eu vou virar assim, ó. Vou colocar dessa forma. Ó. Vai ficar pro lado de dentro. Aí, eu vou pegar a agulha. Vou virar pra mim, aqui, ó. Ela tá do lado de lá, ó. Então, eu vou passar a minha linha aqui dentro, ó. Minha agulha, né? Ó. E vou costurar. Só que eu vou pegar dois fios. Porque por ser uma bolsa grande e a gente acaba colocando mais coisa dentro, então eu prefiro pegar dois fios, ó, para ficar bem firme. E vou pegar aqui do outro lado, ó. E vou fazer assim. Até chegar lá no final. E depois ainda eu vou voltar. Pra reforçar bem. Aqui no, no último, ó, eu passo aqui. Eu só passei, tá, gente? Não tem segredo nenhum. Só, só passei mesmo. Eu vou virar agora aqui, ó. Só para dar uma confirmadinha se eu passei em todos, ó. Passei, tá vendo, ó? E agora eu sigo. Eu vou voltar aqui, ó. Passando novamente. Só vou passar, tá, gente? É no mesmo lugar, ó. Tá vendo? Já tem um aqui, ó. Então, eu passo de novo. Ele fica até cruzadinho aqui em cima. Deixa eu ver se tá pegando. E sigo até o final. Então, ó, fica uma alça bastante reforçada, porque ela tá bem grossa, né? Eu vou medir aqui quantos centímetros ficou de alça, que eu nem medi. Pronto, aqui eu vou passar mais uma vez, pra ficar bem firme mesmo. Deixa eu medir aqui, gente. E vai que vocês me perguntam isso mais pra frente, eu não vou lembrar. Ó, tá dando quatro centímetros. Agora, eu vou fazer assim, ó. Eu tô com a linha na agulha e tem bastante linha. Então, eu não vou arrematar aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou passar essa linha aqui, ó. Eu vou caminhar com essa linha até acabar. Então, já passo aqui por dentro, ó. Vou passando, só vou passando. Procura passar sempre do lado de cá pra não aparecer aqui. Do... Ah, deixa eu mostrar, olha só. Assim, ó, já saí aqui embaixo. E agora, eu sigo caminhando por dentro desses pontos aqui, ó. Então, ele praticamente não vai aparecer, tá? Aqui, ó, vou caminhar por dentro dos pontos, ó. Olha. E vou caminhar, tá? Se vocês quiserem descer até um pouquinho mais. Assim que acabar o fio, eu paro de caminhar, tá? Nem que se venha até aqui na frente, não tem problema não. Pelo menos ele fica bem arrematado, arrematado e não vai soltar depois. Então, eu vou caminhar aqui e já volto. Prontinho, olha, eu já caminhei, cortei o fio. Agora, ó, tem um fio aqui para arrematar. Eu gosto de abrir esse fio no meio. Fica três de um lado e três do outro, porque eu tô trabalhando com o fio seis, né? Aqui. Aí, eu vou passar em um lugar bem próximo a ele. Vou puxar e vou dar dois nós. E vou repetir por mais, mais uma vez, para ficar bem preso, né? Olha, eu vou repetir mais uma vez. E aí, esse já tá. Essa parte de baixo que já está arrematada. Vou terminar aqui e já volto. Agora, eu vou fazer o porte celular. Eu trabalhei 12 correntes, só que vocês têm que trabalhar a quantidade de correntes do tamanho do aparelho, tá? Então, aqui o meu 12, ó, vai ser o suficiente. Como é uma peça que não tem contagem de ponto nenhuma, é só trabalhar circulando, então a, é qualquer quantidade que vocês vão fazer, tá? Não tem, não precisa contar. É uma peça muito rápida, muito fácil. É só mesmo porque uma bolsa grande dessa, em um porta-celular, fica. Eu, assim, eu não gosto de ficar procurando celular aqui dentro. Então, eu prefiro já com fazer um porta-celular. Trabalhei 12, Vou trabalhar aqui uma, duas, três. Vou voltar na número quatro. Uma, duas, três. Vem aqui no uma, duas, três. Vem aqui no número quatro. Trabalho um ponto alto. Agora eu vou seguir trabalhando um ponto alto para cada argolinha da base. Aqui no final eu já volto. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Vou trabalhar agora. ó, já trabalhei um aqui no último, tá? Vou trabalhar mais três. Um, dois e três. Agora eu venho aqui desse lado, ó. Vou trabalhar em frente esse aqui, ó. Bem em frente ele, ó. Deixa eu puxar esse fio aqui, a gente já arremata ele. Trabalha em cima. Então eu vou seguir agora trabalhando um ponto alto. Para cada ponto alto, para cada argola da base, mas ele vai ficar de frente com o ponto alto da carreira do outro lado, ó. Então vamos trabalhar. Lá no final da carreira eu volto. Prontinho, ela cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Eu trabalhei dois pontos no mesmo lugar aqui dentro, ó. E desse lado, eu tenho dois pontos no mesmo lugar também, ó. Então, eu fiquei com quatro nesse canto aqui, ó. Aqui quatro, ó. E aqui também, ó. Um, dois, três, quatro. Ficou certinho, tá? Então, eu vou contar uma, duas. Finalizo no número três. Com o baixíssimo. Vou subir três correntes. Venho no meu ponto seguinte. Ele tá aqui, ó. Aqui, tá vendo? Ó? Aqui é a corrente, meu ponto seguinte é esse. E vou trabalhar um ponto alto. Agora, eu vou só trabalhar ponto alto. Só vou trabalhar dessa forma até dar altura do telefone. Quando chegar aqui, ó, vocês vão contar uma, duas, finalizando na terceira. Suba três correntes e siga. Então, precisa ver aí a altura do que vocês vão fazer, tá? Ó, tô aqui, né? Deixa eu colocar aqui dentro. Quando chegar aqui em cima, eu volto. Então, eu não sei quantas carreiras vai dar. Eu vou fazer aí assim que der, eu já volto. Prontinho, olha só. Eu trabalhei um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras e trabalhei duas carreiras de ponto baixo. Só trabalhei ponto baixo sobre é, cada ponto alto. Ó, o meu, essa quantidade ele deu. Se de vocês ainda não deu, é só continuar, tá? Só seguei com carreiras de ponto alto até eu dar o tamanho desejado. Eu vou parar aqui, que agora eu vou costurar lá na nossa peça. Então nós vamos puxar o fio aqui, ó. Vamos deixar uma quantidade para pra gente costurar. Também não vou medir, gente, só tem que deixar um pedaço aí que a gente vai que a gente consiga costurar, tá bom? Eu vou usar a agulha de tapeçaria novamente. Vou pegar ela, vou passar aqui na minha linha, ó, e já volto para a gente costurar. Bom, para costurar, nós precisamos achar o meio aqui da peça, ó. Então, vamos contar aqui, ó. Tem um motivo, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Então, conto, um, dois, três. O meu motivo do meio é esse aqui, ó. Fica três de um lado, três do outro e esse central. Eu só, é só pra se localizar. Onde a gente vai estar tá posicionando a bolsinha. Então, se é esse meio aqui, deixa eu colocar um marcador aqui. Então, nós vamos colocar ela aqui embaixo, ó. Eu vou colocar na direção dessa carreira que tá com o mesmo tom. Assim, eu costuro aqui e não dá pra ver. Bom, então, eu vou colocar aqui, ó procurando deixar ele mais centralizadinho assim, ó. E agora eu vou começar a costurar. Então, ó, já passei aqui a linha na agulha. Aí eu vou passar dentro da desse fio aqui, ó, do outro lado e vou costurando dessa forma. Gente, daqui não tem segredo nenhum, tá? Acho que é melhor até fazer assim, ó. Aqui, ó. Fica mais fácil. Aí eu vou só passando a agulha aqui de um lado para o outro. Então eu vou costurar dessa mesma forma. Até o final. Deixa bem reforçadinho, vocês podem tá voltando aqui também. É, aí no final você só passa a agulha aqui entre eles, ó. para poder arrematar o fio. Eu vou finalizar aqui e volto pra gente passar o cordão. Então eu já volto. Prontinho, olha, eu já costurei. Aqui, ó. Então ficou assim. É. Agora eu vou usar esse cordão. Se vocês não têm, não tem problema. É só, aqui no caso eu cortei um metro e quarenta. Então é só trabalhar aí um metro e quarenta de correntes. Eu não sei quantas correntes dá, tá gente? Porque precisa traba... é, fazer as correntes e medir. Se vocês acharem um metro e quarenta muito grande, pode fazer um pouco menos, tá? E volta trabalhando ponto baixo. Então trabalha um ponto baixo para cada argola. E vocês vão fazer um cordão. Eu, como eu já tenho esse aqui, ó. Eu vou usar ele, porque ele tá bem na, na cor do meu material, tá bem no tom sobre então. Eu vou mostrar aqui qual que eu estou usando. É esse aqui, ó. Ele é 100% algodão, vem 50 metros. O ah, que mais informações que dá pra passar aqui? Uma formiguinha. Bom, gente, é isso, ó. Eu tô usando esse, esse aqui. Ó, tá bom? Aqui, esse aqui é branco e esse aqui já é da cor da peça. Bom, então, o que que eu vou fazer? Passar aqui, ó. Tem, eu vou contar aqui espaço, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu tenho oito espacinho aqui na frente. Então, eu conto, deixa eu tirar essa tesoura. Um, dois, três, quatro. Nessa próxima aqui, ó, eu vou passar o meu fio. Então, eu passo aqui, venho aqui do outro lado e passo. Vou trabalhar assim, ó, por toda a volta. Somente isso. Vou passar aqui o meu já volto. Prontinho, ó. Encontrou os dois, vou deixar ele assim. Aqui nas pontas, eu prefiro dar um nó, tá? Deixa com um nozinho aqui, ó. Assim. Pode até cortar um pouco, ó. Sobrou muito. Pronto. Deixa eu cortar um pedacinho aqui. Bom, e a peça já vai estar tá finalizada. Já finalizamos. Pessoal, se vocês quiserem me mostrar, posta lá no grupo, no Facebook, chama Crochê Janivalim. É, e também tô no Instagram, como arroba é Tanto no meu grupo, como na minha página, é, sempre assim, uma semana antes, eu já posto o que eu vou postar no sábado. Então, eu já adianto lá, tá bom, gente? Então, se vocês estiverem lá... Vocês vão estar sempre sabendo o que eu vou estar postando, o que eu vou postar na semana seguinte, no sábado, né? Eu sempre posto no sábado. Então, segunda, terça, eu já posto lá o vídeo, porque eu sempre deixo o vídeo pronto. Bom, é, aqui já está finalizada a nossa peça, ó. Pode até puxar um pouquinho mais, tá? Não puxei muito, não. Obrigada pela companhia de vocês e até a nossa próxima videoaula.